So, what are we doing? Já matou duas boas, 1-0. Os dois na defesa. Lembrando que ele usa a primeira cega. Usa a primeira cega. Melhor que for, só o cobrador aí na bola. Já matou duas bolas, 1-0. Não pode abrir a bola para ele, porque ele mata mesmo, gente. Não pode abrir. 1-0. Ele foi mal na bola. O Marcos já pode tirar a vantagem. O Marcos está errando as bolas que não erra do gente. E o cobrador está matando tudo, 2-0. Cobrador. Usou uma cega, vai usar outra cega. Essa é a segunda cega. Não tem mais.
Aumenta a luminosidade aí, Hugo. Aumenta a luminosidade. Não, só. Tá. Mas tá meio o dia inteirinho. Só o dia inteiro. Eu falei pra você? Depois o sol tá castigando, né? Falei pra você? Ó, a mão. Como usa aquele manguito aqui, ó. E aqui, ó. A 0. É realmente o Marco não tá bem, viu, gente? Luizinho, pega uma agora na Antártica pra mim, fazendo favor. Vou usar a primeira cega. Três a zero. Já foi cortando o fundo, hein? Conseguiu mexer no 15. Com certeza o cobrador já vai fritando essa bola, gente. Seu... Tá confiante na bola? Errou. Acho que o Mike, bem capaz que o Mike faz agora. 3 a 1. Então, mais para mim, tirou a vantagem o cobrador. Olha como é que a gente tá matando. Só falta empurrar o quadro pra boca. Quatro a um. Isso, gente. Fisbola, cobra tudo matando. Não matou, não Quatro a dois. Okay.
estrago. Estragão? Estragão? É, estragão. Não pode ser Instagram, tem que ser estragão. Não, tem que ser com a outra, que essa aqui não passa não. É com a outra e não vai, né, meu? Fala aí. Depois nós tiramos a foto pra botar no estrago. Não, de rocha, né? Eu só vim aqui pra te ver, cara. Se você falar, você tem que respeitar as fotos. Tá tendo uma tirada. Tem que respeitar as fotos. Tá tudo ruim lá. Tá tudo ruim, né? Tá tudo ruim. Patrão, né? Patrão. Cinco a três, tá pifado o cobrador. Tá pifado o cobrador novamente. O cobrador rola a boa, dá bola boa. Essa era a boa do cobrador, ele conseguiu errar. Isso
sobrou um tiro livre para o cobrador. E fecha a série de 6 a 3. Vamos para a segunda série. Matando muito bem, viu, gente? 1 a 0 na segunda série. Usar a primeira seca. Dois a zero nessa conversa. O Marco não está pegando bem nessas bolinhas pequenas, viu, gente? Bola que ele está matando, gente. Três a zero na segunda série. Faltou força para o cobrador. 3 a 1.
sorte mesmo, hein? 4 a 1. Joga uma defesa muito bem, vem aqui da branca no fundo. Cobrador matando tudo que tem direito. Cinco a um. Cinco a dois. Lembrando que o cobrador leva saída, mata duas e tem duas cegas. Quase que o Marco deu branco. O cobrador bateu lá dentro e saiu para fora. Que bola bonita. Cinco a 3. Série seguida.